Olá, tudo bom? Meu nome é Denise e hoje eu venho trazendo para vocês uma peça que é essencial dentro de um guarda-roupa, que é uma blusa branca. Quem ainda não teve essa oportunidade de fazer uma, hoje será a sua vez, pois eu vou mostrar para vocês uma blusa bem simples para quem está iniciando na costura. Mas antes de assistir agora o passo a passo desse vídeo, se inscreva aqui em nosso canal, clique em gostei e vamos ao passo a passo. O tecido que eu estou usando é viscose e eu comprei 1,20 m. Peguei uma camisa e vou me basear como molde e dobrei aquela parte da frente ali para fazer a marcação dos ombros. Então eu vou começar a minha marcação com a parte da frente. Então eu vou fazer a marcação dos ombros, da cava, da blusa, das laterais e vou acompanhar o mesmo comprimento. Depois disso, é só cortar a parte da frente e na parte do decote, eu vou fazer esse primeiro recorte e depois eu vou definir ali o comprimento que eu quero. Então, ali eu desci uns 8 centímetros e fazer o formato do decote que eu escolhi, que foi um pouco em V, só que em um formato um pouco arredondando. Na parte das costas, eu vou usar a parte da frente como molde e depois é só fazer o recorte, deixando ali o caimento dos ombros. Cortei a parte da frente e a parte das costas, agora é só cortar as mangas. Na dobra do tecido, eu peguei a mesma blusa que eu vou usar como molde e posicionei ali junto com dobra da blusa com a dobra do tecido e agora é só refazer as marcações da cava, sempre deixando maior, como eu sempre deixo, a manga. O comprimento eu vou deixar a sobra total ali do tecido e depois de feitas as marcações é só cortar. Eu estou cortando uma manga e agora eu vou cortar a outra manga. É só posicionar novamente em cima da dobra do tecido e cortar. Depois de cortar das duas mangas, eu vou posicionar direito com o direito do tecido das mangas. Vou colocar o direito para cima e o outro direito em cima, ficar direito com direito e fazer esse recorte aí. Afina um pouquinho, aumenta, depois afina de novo de mais ou menos uns meio dedo ali, meio centímetro. E o resto do tecido que sobrou, eu vou cortar minhas tiras em viés, porque é onde eu vou colocar no decote. Esse decote, o revel vai ser feito com essas tiras de viés. Depois de cortado, eu vou alfinetar os ombros e fazer uma costura francesa. Depois que eu fizer a costura francesa nos ombros, eu vou fazer a costura nas laterais, continuar a costura. E antes de concluir essa costura francesa, eu vou ter que colocar as mangas. Para isso, eu fiz um pequeno franzido ali na parte das mangas. Então, eu fiz aquelas duas costuras e depois é só puxar ali a linha da carretilha e formar o franzido, que vai ser um franzido bem suave, e alfinetar na blusa. Então, eu alfinetei as mangas, as duas mangas, pelo lado avesso, fiz minha costura e fiz o acabamento em zigue-zague. E depois que eu coloquei a manga, é só terminar ali a costura francesa na parte da blusa. Lembrando que antes de eu concluir essa costura francesa, eu provei para ver se a cava, o comprimento e as laterais está de acordo com o meu gosto. Depois disso, eu dobrei ali a barra das mangas, alfinetei e estou fazendo a costura. E no decote, eu alfinetei todo o viés ao redor do decote. E no finalzinho aí na parte das costas, é só fazer a costura ali central para prender
o viés no decote. E a costura vai ficar assim, então eu fiz pequenos piques ao redor da costura e depois é só dobrar duas vezes para o lado direito. Você vai alinhavar toda essa parte da barra da blusa para fazer a bainha e no decote também e fazer a costura de pés-ponto bem rente à dobra do tecido. E assim finalizamos corte e costura de uma blusa branca bem básica. Aí eu usei um pouco, eu fiz um pequeno nozinho aí na cintura, dobrei as mangas. Muito obrigada por ter assistido, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.